O ar estava impregnado do cheiro salgado do Tejo, misturado ao aroma doce das pastéis de nata que vazava das janelas entreabertas das casas de Alfama. Era uma noite de verão em Lisboa, daquelas em que o fado parece ecoar nas paredes de azulejos, sussurrando segredos antigos aos amantes apressados. Vera parou abruptamente na esquina da rua de São Miguel, o coração martelando como o repique de um sino de igreja. Ali, sob a luz amarelada de um candeeiro antigo, viu o que nunca imaginara. Raquel, sua Raquel, os lábios colados aos de outra mulher, uma estranha de cabelos loiros e riso fácil, as mãos entrelaçadas como se o mundo inteiro se resumisse àquele beijo roubado. O tempo congelou. Vera sentiu o chão de calçada fugir debaixo dos pés e, antes que pudesse raciocinar, as palavras saíram como um grito rouco. Traição. É isso que você chama de amor? Raquel se virou, os olhos arregalados em pânico, mas Vera já corria, as lágrimas quentes borrando as luzes da cidade, deixando para trás não só a rua, mas o sonho que construíra com ela, tijolo por tijolo, ao longo de 3 anos de cumplicidade e promessas sussurradas. Vera correu pelas ruelas estreitas de Alfama, o eco dos seus saltos altos misturando-se ao lamento distante de uma guitarra de fado. O bairro, com suas escadas íngremes e varandas floridas de buganvílias, parecia conspirar contra ela, cada sombra alongada pelo sol poente transformando-se em fantasmas de memórias felizes. Lembrou-se da primeira vez que trouxera Raquel ali, numa tarde chuvosa de outono, quando o céu de Lisboa se desfizera em lençóis de água fina, e elas se abrigaram num tasco escondido, compartilhando um prato de bacalhau à brás e um copo de vinho verde. Aqui é onde o coração de Portugal bate mais forte, dissera Raquel, traçando com o dedo os padrões azuis dos azulejos na parede. Vera sorrira, encantada pela paixão da companheira pela alma portuguesa, Raquel, brasileira de nascimento, mas lisboeta de adoção, que chegara a Portugal fugindo de um passado nebuloso no Rio, e encontrara em Vera o ancorador que tanto buscava. Agora, aquele ancorador ruía. Vera irrompeu na praça de um miradouro, ofegante, as mãos apoiadas nos joelhos enquanto o ar fresco do Tejo batia no rosto. Abaixo, o rio serpenteava preguiçoso, pontes iluminadas como veias de luz na noite que caía. Como podia ser? Raquel, com sua risada que ecoava como sinos de Natal, com seus desenhos a carvão que capturavam a essência das saudades portuguesas, como ela podia trair assim, num beijo que parecia devorar o mundo? Vera tirou o telemóvel do bolso do casaco, os dedos trêmulos discando o número de Maria, sua melhor amiga desde a Faculdade de Letras na Universidade de Lisboa. Maria, eu vi ela. Com outra. Acabou. Acabou tudo. Do outro lado da linha, a voz de Maria, rouca de quem fumava um cigarro atrás do outro no terraço do seu apartamento encheado, soou como um bálsamo amargo. Vera, respira. Onde estás? Eu vou aí agora. Não faças nada de que te possas arrepender. Mas o arrependimento já latejava no peito de Vera, misturado à fúria. Ela desligou, olhando para o horizonte onde o Cristo Rei vigiava do outro lado do rio, impassível. Portugal, terra de poetas e navegadores, de amores épicos cantados por Amália Rodrigues, parecia zombar dela naquela noite. Como se o destino, caprichoso como as marés do Atlântico, tivesse decidido testar o seu coração fadista. Enquanto esperava Maria, Vera sentou-se num banco de ferro forjado, o mesmo onde outrora jurara amor eterno Raquel sob as estrelas. Lembrou-se do dia em que se conheceram, num concerto de fado no Bairro Alto, onde o vinho tinto fluía como rios de paixão e as vozes das fadistas teciam teias de melancolia. Vera, professora de literatura portuguesa num liceu secundário, vestida com um jale de lã preta que herdara da avó madeirense, aplaudira com fervor uma jovem intérprete. Foi então que Raquel se aproximou, um bloco de esboços na mão, os olhos castanhos brilhando como castanhas assadas no inverno. Desculpe, mas você parece saída de um poema de Fernando Pessoa. Posso desenhá-la? A ousadia brasileira desarmara Vera na hora. Naquela noite, trocaram histórias. Vera falara das suas raízes na Ilha da Madeira, das levadas que cortavam as montanhas como veias verdes e do peso da tradição familiar que a sufocava, uma mãe devota, viúva, que sonhava com netos e casamentos na igreja. Raquel, por sua vez, confidenciara o exílio autoimposto, fugindo de uma família conservadora no Brasil que via sua orientação como um pecado imperdoável. Aqui em Portugal, sinto-me livre.
Como se o saudosismo me abraçasse em vez de me sufocar. O amor florescera devagar, como as oliveiras centenárias do Alentejo. Passeios pelo castelo de São Jorge, onde se beijavam escondidas entre as muralhas, temendo os olhares curiosos dos turistas. Fins de semana em Sintra, perdidas na neblina mística das florestas, onde Raquel pintava paisagens românticas e Vera recitava versos de Sofia de Melbrenner. Era um equilíbrio perfeito, a estabilidade emocional de Vera ancorando a efervescência criativa de Raquel. Mas agora tudo isso se desfazia por causa de um beijo. Um beijo roubado, como o título de uma tragédia shakespeariana adaptada ao fado. Maria chegou meia hora depois, num táxi amarelo que parou com um guincho de pneus. Alta e esguia, com o cabelo curto tingido de vermelho e um casaco de couro que cheirava a tabaco e rebeldia, ela abraçou Vera com força. Conta-me tudo, minha fadista. Do início. Sentaram-se no miradouro, e Vera despejou as palavras como vinho derramado, o beijo visto de relance, a estranha com o vestido florido, o modo como Raquel não a vira ou fingira não ver. Eu confiei nela, Maria. Depois de tudo o que passamos. As discussões com a minha mãe, que ainda finge que Raquel é só uma amiga próxima. As noites em que ela chorava por causa das críticas aos seus quadros nas galerias de Lisboa. Eu estava lá sempre. Maria acendeu outro cigarro, exalando a fumaça em anéis que dançavam no ar noturno. E se for um mal-entendido? Vocês portuguesas são mestras em dramatizar, mas os brasileiros. Eles beijam por beijar, como se fosse saudação. Vera balançou a cabeça, veemente. Não, Maria. Eu vi nos olhos dela. Era paixão, não cortesia. O silêncio caiu pesado, interrompido apenas pelo canto de um grilo escondido nas eras. Maria, que lecionava história na mesma escola que Vera, conhecia bem os meandros das relações lésbicas em Portugal, um país que avançara na igualdade, mas onde o estigma ainda sussurrava nas conversas de família e nos olhares de rua. Vá para casa, dorme. Amanhã confronta-a. Não deixes que o orgulho te roube o que pode ser salvo. Vera assentiu, mas no táxi de regresso ao seu apartamento em Belém, junto à torre, o arrependimento começou a rastejar como a névoa do rio. E se Maria tivesse razão? E se aquele beijo fosse um erro, um lapso num momento de fraqueza? Mas o orgulho, esse traidor ancestral das lusitanas, ergueu-se como uma muralha. Ao chegar, encontrou o apartamento vazio, Raquel ainda não voltara. As paredes, decoradas com as pinturas dela, retratos de mulheres portuguesas com olhares melancólicos, inspirados nas musas de Almada Negreiros, pareciam acusá-la. Vera escreveu uma nota curta, em papel pautado que cheirava a alfazema. Acabou. Não me procure. V. Deixou-a sobre a mesa da cozinha, ao lado da garrafa de Porto meio vazia, e trancou a porta atrás de si, fugindo para a casa da mãe em Cascais, onde o mar Atlântico rugiria como um cor de lamentos. Na manhã seguinte, o sol de dezembro, fraco, mas insistente, filtrava-se pelas persianas da casa materna. Dona Isabel, com os seus cabelos grisalhos presos num coque impecável e o avental bordado à mão, servia o pequeno almoço, pão de milho torrado, queijo da serra e café forte como destino. O que te traz aqui tão cedo, filha? Onde está aquela tua amiga? O tom era cauteloso, mas Vera sentiu o julgamento velado, o eco das missas dominicais na sede de Lisboa. Contou uma versão edulcorada da história, omitindo o beijo. Discutimos. Preciso de espaço. Isabel suspirou, traçando o sinal da cruz. O amor é como o vinho do Douro, envelhece bem se for puro. Mas se azedar, melhor descartar. Vera engoliu em seco, o pão parecendo aresta na garganta. Como explicar à mãe, que crescera sob o salazarismo e só aceitara a sua orientação após anos de terapia familiar, que o seu coração sangrava por uma mulher? O dia arrastou-se em Cascais, com passeios pela praia da Conceição, onde o vento salgado chicoteava as ondas e os iates dos ricos lisboetas balançavam no horizonte. Vera pensou em ligar para Raquel, mas o telefone permaneceu mudo. Em vez disso, vagueou pela vila, parando na feirinha local para comprar flores de laranjeira, o perfume que Raquel adorava, que evocava os jardins de Sintra.
Cada pétala parecia sussurrar arrependimento, mas o orgulho ainda vencia. À tarde, um telefonema de Maria. Ela ligou para mim. Está devastada, Vera. Diz que foi um mal-entendido. A loira prima dela, do Brasil, que chegou de surpresa ontem. Um beijo de boas-vindas, nada mais. Pede que fales com ela. O mundo de Vera inclinou-se. Prima? Um beijo de família? O calor subiu ao rosto, mistura de alívio e humilhação. Mas em vez de correr de volta, ela murmurou, diz-lhe que acabou. Preciso de tempo. Os dias seguintes fundiram-se num nevoeiro de rotina forçada. Vera regressou ao liceu em Lisboa, onde as aulas de literatura portuguesa se tornavam refúgio. Enfrentava adolescentes inquietos, cujos olhos sonhavam com TikToks em vez de Camões, e recitava os sonetos de Os Lusíadas com uma paixão renovada, como se as palavras de Vasco da Gama pudessem navegar pelo caos do seu coração. O amor é mar alto, ó marujo, onde tempestades testam a alma, dizia ela, e os alunos riam, alheios ao ego pessoal. Fora da sala, evitava o chiado, onde as galerias de arte exibiam os trabalhos de Raquel, uma exposição recente de retratos lésbicos inspirados na iconografia de Paula Rego, que Vera ajudara a montar. Agora, cada tela parecia um lembrete acusador. Raquel, por seu lado, afundava-se no estúdio improvisado no sótão do apartamento em Belém. O espaço, com suas vigas de madeira expostas e janelas que emolduravam o mosteiro dos Jerónimos, fora o ninho do seu amor. Agora era prisão. A nota de Vera jazia amassada no chão, ao lado de tubos de tinta seca e pincéis abandonados. Como pôde acreditar tão rápido, murmurava ela para o gato malhado, o único ouvinte fiel. Lembrava-se do momento, a prima Sofia, recém-chegada de São Paulo após anos sem contato, abraçando-a efusivamente na rua, o beijo na boca, costume brasileiro, inocente, mas chocante aos olhos europeus. Vera surgira do nada, mal entendendo o gesto como traição. Eu devia ter corrido atrás dela, pensou Raquel, pegando no telemóvel pela enésima vez. Mensagens não enviadas acumulavam-se. Amor, foi um erro. Fala comigo. Lembra-te de Sintra, das promessas sob a lua. Mas o silêncio de Vera era ensurdecedor, como o fado sem guitarra. Para preencher o vazio, Raquel mergulhou na cultura portuguesa que tanto amava, o antídoto para a saudade que a corroía. Inscreveu-se num workshop de azulejos na Casa dos Azulejos, em Alfama, onde artesãos ensopados em tradição ensinavam a pintar motivos florais e cenas marítimas. Suas mãos, hábeis com carvão, tremiam ao traçar as curvas azuis do oceano. O azulejo é como o amor, disse o mestre, um homem idoso com bigode branco e olhos que viram o 25 de Abril. Frio ao toque, mas quente na alma. Quebra fácil, mas repara-se com paciência. Raquel assentiu, imaginando os fragmentos do seu relacionamento como cacos de cerâmica, colados com cola e lágrimas. Enquanto isso, Vera lidava com o peso da família. Dona Isabel, sentindo a filha à deriva, organizou um almoço dominical em Cascais, convidando tias e primos, o ritual português de união familiar, regada caldeirada de peixe e vinho de colares. A mesa longa, coberta de toalha de linho bordada, ecoava com conversas sobre o clima, os netos ausentes e as notícias do Correio da Manhã. E a Raquel, Vera? Ainda pintando aqueles quadros. Estranhos? Perguntou a tia Rosa, com um sorriso forçado que mal disfarçava o desconforto. Vera engoliu o ensopado, o gosto amargo na boca. Separámos-nos, tia. Coisas da vida. O silêncio caiu como uma cortina, quebrada apenas pelo tilintar de talheres. Isabel trocou olhares com o marido falecido na foto da lareira, murmurando uma oração. Mais tarde, sozinhas na cozinha, a mãe confrontou-a. Filha, eu aceitei a tua escolha, mesmo contra o que a igreja diz. Mas e se for um sinal? Deus testa-nos para nos guiar ao reto caminho. Vera sentiu a raiva subir, como a maré alta em Carcavelos. Mãe, o meu caminho é com quem amo. E agora? Agora quebrei isso eu mesma. O arrependimento de Vera crescia como era nas paredes de Alfama.
Noites insones, sonhando com o toque de Raquel, não carnal, mas o roçar de dedos ao folhear um livro antigo de poesia, ou o calor do corpo dela contra o seu durante as cestas de domingo. Ligava para Maria diariamente, buscando consolo. Eu errei, Maria. Vi o que não devia, julguei sem ouvir. Mas o orgulho é como o vinho, embriaga e cega. Maria, sempre pragmática, sugeriu terapia de casal, mas Vera hesitava. E se ela não quiser mais? E se o mal-entendido abriu uma ferida que não cicatriza? Uma semana após o incidente, o destino, ou o saudosismo caprichoso, interveio. Vera recebeu um pacote no liceu, uma caixa de madeira entalhada, vinda do Porto, com o selo de uma azulejaria famosa. Dentro, um painel de azulejos personalizados, a silhueta de duas mulheres de mãos dadas sob o arco do triunfo, com uma inscrição em caligrafia gótica: no mar da dúvida, o amor é bússola. Volta para mim. R. Lágrimas embaçaram a visão de Vera. Era o gesto perfeito, impregnado da essência portuguesa, arte manual, simbolismo eterno. Correu para o estúdio de Raquel, o coração aos saltos, mas encontrou vazio. Uma nota na porta: fui para o Porto resolver assuntos de família. Se quiseres, encontra-me no Café Majestic. Saudades eternas. O Porto, com suas ribeiras de granito e pontes sobre o Douro, chamava como um fado ribatejano. Vera pegou no comboio Alfa pendular naquela tarde, o paisagem do Tejo dando lugar às vinhas escalonadas do vale. No caminho, releu os poemas de Florbela Espanca no telemóvel: sou uma alma sedenta de tudo o que não sei. O comboio chocalhava como o seu pulso, e pela primeira vez em dias, esperança brotava, tênue, mas real, chegando à estação de São Bento, com seus azulejos que narravam a história de Portugal, sentiu o peso da herança cultural, uma nação de exploradores que navegavam pelo desconhecido, arriscando tudo por um horizonte incerto. No Café Majestic, um ícone arte nouveau com espelhos dourados e mesas de mármore, encontrou Raquel sentada junto à janela, esboçando num guardanapo. Vestia um vestido simples de algodão, os cabelos despenteados pelo vento do rio. Ao vê-la, ergueu-se devagar, os olhos vermelhos de noites mal dormidas. Vera. Vieste. A voz era um sussurro, carregado de fadiga e anseio. Vera aproximou-se, as mãos trêmulas tocando as dela sobre a mesa. Eu errei. O beijo. Maria explicou. Prima, família. Eu julguei como uma tola. Raquel sorriu debilmente, lágrimas escorrendo. E eu devia ter-te visto, te explicado na hora. O medo de te perder paralisou-me. Pediram 2 galões, café com leite espumoso, o elixir portuense, e falaram horas, desfiando mal-entendido como um novelo de lã. O café, com seu burburinho de conversas e cheiro a bolos de São João, testemunhou a reconciliação frágil, promessas de comunicação aberta, de não deixar que sombras culturais, o ciúme lusitano, a efusividade brasileira eclipsassem o amor. Mas o conflito não se resolvia tão facilmente. Naquela noite, hospedadas num quarto modesto na Ribeira, com vista para as águas escuras do Douro, uma discussão irrompeu. Raquel confessou: Sofia não é só prima. Ela sempre teve sentimentos por mim. O beijo foi inocente para mim, mas para ela. Talvez não. Vera recuou, o fantasma da traição ressurgindo. Então, há mais? Um triângulo que eu não vi? A noite terminou em silêncio, as duas de costas na cama estreita, o rio murmurando acusações lá fora. O amanhecer no Porto trazia uma luz difusa, filtrada pela garoa fina que os locais chamavam de pingo. Vera acordou com o som de Raquel remexendo na mala, os olhos inchados de choro contido. Vou passear sozinha, murmurou ela, vestindo um casaco de lã tricotado à mão, presente de uma tia minhota. Vera assentiu, o peito apertado como as ruas empedradas da cidade. Sozinha no quarto, ligou para Maria. Cheguei, mas é pior. Há uma sombra, a prima tem sentimentos. Como confio agora? Maria, do seu terraço em Lisboa, fumando o primeiro cigarro do dia, respondeu com sabedoria fadista.
O amor em Portugal é como o bacalhau, salgado de provações, mas rico em camadas. Desenterra a verdade, mas com gentileza. Vera saiu em busca de ar, descendo à ribeira onde os barcos rabelos balançavam preguiçosos, carregados de memórias de vindimas no Douro. O bairro, com suas casas coloridas encostadas umas às outras como amantes em segredo, pulsava com vendedores de castanhas assadas e tocadores de concertina. Comprou um ramalhete de margaridas silvestres, flores humildes, símbolo de pureza nas lendas portuguesas, e seguiu o cheiro de francesinhas até um tasco escondido. Ali, entre o vapor de molho picante e o tilintar de copos de cerveja Superbock, sentou-se a refletir. Lembrou-se da sua própria jornada, nascida na Madeira, onde o levante ecoava como hinos de liberdade, crescera sob o jugo de tradições rígidas. O pai, pescador de atum, morrera no mar quando ela tinha 10 anos, deixando-a com uma mãe que via no catolicismo o único farol. A descoberta da sua atração por mulheres foram furacão, confissões sussurradas a Deus nas grutas de Santo António, fugas para Lisboa na juventude. Encontrar Raquel fora salvação, uma mulher que pintava o invisível, que transformava a dor em arte. Enquanto isso, Raquel caminhava pelas escadarias da Sé do Porto, o coração pesado como as pedras graníticas. A catedral, guardiã de relíquias medievais, oferecia refúgio. Ajoelhou-se num banco de madeira polida, murmurando preces não ortodoxas. Se houver um Deus lusitano, ajude-me a não perder o que mais amo. Pensou na sua vida no Brasil, a família evangélica que a deserdara aos 18, após flagrá-la num abraço com uma colega de escola. A fuga para Portugal, terra prometida de tolerância, onde o casamento igualitário se tornara lei em 2010. Lisboa acolherá com braços abertos, cursos de arte na Belas Artes, amizades em Basquier do Bairro Alto. Mas Vera fora um milagre, paciente, culta, enraizada na terra que Raquel adotara. O mal-entendido com Sofia reabrira velhas feridas, a prima, que sempre flertara nas férias de família, representava o passado que ela queria sepultar. Ao meio-dia, encontraram-se na ponte de Dom Luís I, o ferro forjado de Eiffel estendendo-se como uma ponte para o perdão. O vento do Douro agitava os cabelos delas, e Vera estendeu as margaridas. Estas são para purificar. Conta-me tudo sobre Sofia. Sem segredos. Raquel hesitou, depois despejou. A prima, 25 anos, artista como ela, chegara a Lisboa para uma residência criativa. O beijo fora efusivo, sim, mas platônico, um costume latino que chocara Vera. Ela confessou os sentimentos ontem, por mensagem. Eu disse não. Você é o meu tudo. Vera sentiu o alívio misturado à dor, eu temi perder-te para o teu passado. O meu orgulho é como o sal das lágrimas, preserva, mas queima. Abraçaram-se ali, sobre o rio, ignorando os olhares de transeuntes. O Porto, cidade de granito e vinho, testemunhava o renascer. Mas o conflito escalava. Na tarde, um telefonema de Sofia. Raquel, preciso falar contigo. Sobre nós. Raquel, ao telefone no quarto do hotel, gelou. Vera, ouvindo fragmentos, explodiu. Nós? Ainda há um nós? A discussão irrompeu como uma tempestade no Atlântico, acusações voaram, lágrimas caíram. Você prometeu transparência, gritou Vera. E você prometeu confiança, rebateu Raquel. Saíram separadas, Vera para o mercado do Bolhão, onde o bulício de peixes frescos e frutas do Minho distraía a mente, Raquel para a livraria Lelo, cujos vitrais góticos inspiravam contos de fadas sombrios. No mercado, Vera encontrou consolo numa vendedora idosa, Dona Fátima, que vendia queijos de picante e ervas secas. O amor é como este queijo, menina, forte, mas precisa de tempo para amadurecer. Não apresses o corte. A sabedoria popular portuguesa acalmou-a e ela comprou um pedaço, imaginando partilhá-lo com Raquel num piquenique nas margens do Douro. Enquanto isso, na Lelo, Raquel folheava edições antigas de Eça de Queiroz, o autor que Vera tanto amava. O amor é crime e loucura, lia ela, sentindo o peso da frase. A noite trouxe reconciliação parcial, jantaram num restaurante na Ribeira, com pratos de tripas à moda do Porto e vinho do Porto Tinto.
Sob as luzes amareladas, prometeram terapia, uma sessão com uma conselheira que era em Lisboa, especializada em casais mistos. Vamos curar isso como se cura uma tela rasgada, com paciência e camadas novas, disse Raquel, traçando o dorso da mão de Vera. Mas o semente da dúvida plantara-se. Sofia enviou uma mensagem a Raquel: eu volto para o Brasil amanhã. Mas se mudares de ideia? Raquel apagou-a, mas o veneno infiltrava-se. De regresso a Lisboa no comboio, as duas entrelaçaram os dedos, olhando as vinhas passarem como ondas verdes. Vera sussurrou: eu amo-te como o Tejo ama o mar, profundo, inevitável. Raquel sorriu, mas nos olhos, uma sombra. O mal-entendido evoluíra para algo maior, o teste da confiança num mundo onde o passado teima em regressar. Lisboa recebeu-as com um céu debruado de nuvens, como um quadro inacabado de Paula Rego. O apartamento em Belém, com suas vistas para o rio e o cheiro persistente de jasmim do jardim, parecia intacto, mas carregado de eletricidade estática. Vera e Raquel moveram-se como fantasmas no espaço, arrumando malas, preparando chá de ervas, camomila e hortelã, elixir caseiro contra ansiedades. Vamos marcar a terapia para a próxima semana, sugeriu Vera, sentando-se no sofá de veludo gasto, herança de uma tia solteirona de Coimbra. Raquel assentiu, mas o telemóvel vibrou, uma notificação da galeria no Chiado, exposição adiada por falta de inspiração. Precisa de si. O silêncio que se seguiu foi palpável. Os dias pós-Porto foram de calmaria tensa, como bonança antes do temporal no Cabo da Roca. Vera voltou às aulas, onde os alunos preparavam um debate sobre o amor em Os Maias de Essa, ironia cruel, pois o romance explorava adultérios e mal-entendidos familiares. O amor romântico é a ilusão burguesa, argumentava um rapaz de olhos sonhadores, e Vera sorria amargamente, pensando no seu próprio enredo. Fora da escola, frequentava o ginásio em Alcântara, correndo na passadeira como se pudesse fugir das dúvidas. O suor misturava-se às lágrimas e, nas pausas, ouvia podcasts sobre relacionamentos que era em Portugal, histórias de casais que superavam o estigma pós-25 de Abril, de mães que marchavam em paradas do orgulho. Raquel, imersa no estúdio, lutava contra o bloqueio criativo. Seus pincéis repousavam inertes e, em vez de pintar, rabiscava diários, esboços de Vera dormindo, com legendas em português misturado ao brasileiro, minha saudade madeirense. Para escapar, inscreveu-se num coro de fado amador no Moraria, bairro multicultural onde mouros, judeus e cristãos outrora conviviam em sincretismo. As noites de ensaio, sob a voz grave de uma fadista de 60 anos chamada Leonor, eram catarse, lágrimas de um adeus, num beijo que não foi meu. Raquel cantava com a alma exposta, as notas roucas e quando as suas próprias perdas. Uma noite, após o ensaio, Leonor puxou-a de lado. O fado cura, menina. Mas só se cantares a verdade. O que te dói no peito? Raquel confidenciou mal-entendido a sombra de Sofia. Então canta para ela voltar, aconselhou a fadista. O amor português é teimoso como a azáfama. O arrependimento de Vera atingiu o pico numa visita à Madeira, fim de semana prolongado para o aniversário da mãe. O avião aterrissou em Funchal sob um sol tropical, contrastando com o inverno cinzento de Lisboa. A ilha, com suas montanhas escarpadas e levadas serpenteantes, era o berço da alma de Vera, terra de cristãos novos e exploradores, onde o vinho madeirense envelhecia em casais eternos. Dona Isabel organizou uma festa modesta, sardinhas assadas na praia do Seixal, música de folclore com ranchos de viola da terra. Entre danças e risos, Vera escapuliu para a Levada dos Reis, um trilho úmido ladeado de hortênsias. Ali, sozinha com o gorgolejar da água, chorou pela primeira vez sem pudor. Eu quase perdi tudo por um olhar apressado, murmurou ao vento. Lembrou-se de uma lenda local, a de uma sereia que, ciumenta, afundara navios por mal-entendidos, lição de que o ciúme destrói portos seguros. De regresso, ligou para Raquel do mirador da Ponta do Pargo, o Atlântico rugindo abaixo. Sinto a tua falta. Como a ilha sente o mar. Raquel, do outro lado, soluçou, volta logo. O apartamento está vazio sem ti. A reconciliação à distância fortaleceu-as, mas o conflito borbulhava.
Sofia, antes de partir, enviara um quadro pelo correio, um autorretrato abstrato de duas mulheres entrelaçadas, com dedicatória, para a musa que escapou. Raquel mostrou a Vera, tremendo. Queimou? Vera, tocando o canvas, sentiu uma pontada, não de ciúme, mas de pena pela dor alheia. Não. É arte. Mas é passado. Nós somos futuro. A terapia veio como âncora. Na clínica em Campo de Ourique, uma casa senhorial convertida, a conselheira, doutora Marta, lésbica assumida, com sotaque alentejano, guiou-as por labirintos emocionais. O mal-entendido é a semente de crescimento, disse ela, servindo chá de poejo. Exploraram raízes, o trauma familiar de Raquel, o medo de abandono de Vera moldado pela perda do pai. Sessões semanais tornaram-se ritual, intercaladas com datas românticas, piqueniques no Parque Eduardo VII com pastéis de Belém ou noites de morna cabo-verdiana no Bairro Alto, misturando culturas como o amor delas. Mas a traição, não física, mas emocional, espreitava. Uma ex-colega de Raquel, de uma exposição em Évora, convidou-a para um encontro de artistas no Alentejo. Vai sozinha? Perguntou Vera, o tom neutro traindo insegurança. Sim, mas volto cedo. Confia. Raquel partiu de autocarro, as planícies alentejanas desfilando como tapetes de cortiça. No evento, rodeada de pintores e escultores, sentiu a tentação fugidia de flertes casuais, não por desejo, mas por validação. Rejeitou-os, ligando para Vera à meia-noite, penso em ti. Em nós. Mas a semente da dúvida germinava em Vera, que, sozinha em casa, releu mensagens antigas, questionando se o amor resistiria às tormentas. O verão aproximava-se de Lisboa com o calor pegajoso do Tejo, transformando as ruas em fornalhas de aspiração. Vera e Raquel, fortalecidas pela terapia, tentavam reconstruir, fins de semana em Óbidos, a vila medieval de livros e laranjas, onde se perderam em labirintos de páginas antigas e se beijaram sob as muralhas ao luar. Aqui, o tempo para, sussurrou Raquel, traçando com o dedo os veios de uma edição de mensagem de pessoa. Vera sorriu, sentindo o laço apertar-se como as eras nas pedras. Mas o passado, teimoso como o vinho do Dão, regressava em ondas. Sofia, de volta ao Brasil, não se rendia. Mensagens esporádicas chegavam, fotos de ateliês em São Paulo, legendas poéticas sobre amores não resolvidos. Raquel bloqueou-a, mas o dano estava feito. Vera via nas noites de insônia, quando o ronco distante dos elétricos de Lisboa ecoava como acusações. E se ela for o teu arrependimento? Perguntou uma noite, após um jantar de cataplana no cais do Sodré. Raquel, magoada, rebateu. E você? O seu ciúme é prisão ou proteção? A discussão escalou para o quarto, palavras cortantes como facas de ourives alentejano. Eu sacrifiquei família por ti, gritou Raquel. E eu, tradição por nós, contrapôs Vera. Dormiram separadas pela primeira vez desde o Porto, o ar-condicionado zumbindo como um lamento. O CAO trau irrompeu numa tarde de julho, durante a festa de São João em Alfama, o bairro em delírio com martelos de plástico, sardinhas grelhadas e fogueiras que dançavam como almas penadas. Vera e Raquel, vestidas de branco em honra à tradição, misturavam-se à multidão, o cheiro de alho e pimenta, o som de ranchos folclóricos misturado de JS modernos. Riam, bebiam ginginha em copos de chocolate, mas a tensão latejava. Num beco estreito, iluminado por lanternas de papel, avistaram um casal de mulheres dançando fado, uma morena de olhos negros, a outra loira como Sofia. O paralelismo feriu Vera como uma sarabandista. É como ver o nosso fantasma, murmurou ela. Raquel, tocada pela música, puxou-a para dançar, então exorcizemo-lo. Mas o destino, cruel como numa ópera de Strauss adaptada ao fado, interveio. O telemóvel de Raquel vibrou, chamada de Sofia, ignorada, mas seguida de voicemail. Raquel, estou em Lisboa. No aeroporto. Preciso ver-te. Uma última vez. O pânico nos olhos de Raquel foi o estupim. Vera, espiando o ecrã, explodiu. Ela aqui? Agora? Traição confirmada.
Correu pela multidão, os martelos de São João batendo como o seu coração furioso, deixando Raquel aos gritos. Espera. É a armadilha do destino. A perseguição levou Vera à sede de Lisboa, onde se refugiou na capela lateral, ajoelhando-se perante uma imagem de Santa Luzia, padroeira dos olhos, ironicamente, pois os dela cegara-se pelo ciúme. Raquel, desesperada, ligou para Maria, ajuda-me a encontrá-la. O fogo de São João queima tudo. Maria, no meio da festa em Chiado, mobilizou amigos, uma rede de WhatsApp que espalhou o alerta. Enquanto isso, Sofia materializava-se no Rocio, o coração da cidade, com uma mala e olhos suplicantes. Raquel encontrou-a por acaso, o encontro tenso como uma corda de viola esticada. Vai embora, Sofia. O meu amor é aqui, em Portugal, com Vera. Sofia chorou, mas partiu, o táxi levando-a de volta ao exílio. A busca por Vera culminou no mirador das Portas do Sol, onde o Tejo se estendia como um espelho partido. Raquel subiu as escadas íngremes, ofegante, o vestido branco salpicado de cinzas das fogueiras. Encontrou Vera encostada à balaustrada, o rosto banhado em lágrimas e suor. Eu ouvi a mensagem. Ela veio por ti. Raquel ajoelhou-se, pegando nas mãos dela, e eu mandei-a embora. Para sempre. O mal-entendido foi o nosso, mas a traição é escolher o passado sobre o presente. Vera, exausta, desabou nos braços dela. Eu traí a confiança primeiro. Com o meu julgamento. Perdoa-me. O abraço, sob as estrelas de Lisboa, foi salvação, profundo, sem palavras, como o silêncio após um fado. A multidão de São João ecoava ao longe, fogos de artifício rebentando no céu como confetes divinos. Ali, naquele momento, o conflito atingiu o ápice e dissolveu-se. Promessas renovadas, não em palavras, mas em toques gentis, um beijo casto na testa, um entrelaçar de dedos que prometia eternidade. Mas o preço fora alto, cicatrizes que a terapia ainda curaria, sombras que o tempo apagaria. O outono chegou a Portugal com chuvas suaves, lavando as ruas de Lisboa como lágrimas de redenção. Vera e Raquel, mais fortes na fragilidade, teciam o dia-a-dia com fios de rotina amorosa. Manhãs de café na varanda de Belém, vendo os elétricos amarelos subirem a colina, tardes de leitura partilhada, Vera declamando o livro do desassossego enquanto Raquel esboçava ilustrações marginais. A terapia prosseguia, agora com foco na gratidão. O que o mal-entendido nos ensinou, perguntava a doutora Marta, e elas respondiam em uníssono, a valorizar o presente, como o pão quente de um forno alentejano. O arrependimento de Vera transformou-se em ação. Escreveu uma carta à mãe, confessando tudo, o beijo, a dor, o renascer. Dona Isabel, lendo-a na sala de Cascais com vista para o mar, chorou, não de julgamento, mas de empatia. Filha, o amor é como a madeira, vulcânico, mas fértil. Convidou Raquel para Natal, um gesto de ponte sobre abismos geracionais. A família, reunida à mesa com rabanadas e bacalhau, aceitou-a não como amiga, mas como parte, um marco humanista numa nação que evoluía devagar. Raquel, por sua vez, canalizou a tormenta em arte. A exposição adiada reabriu no Chiado com uma nova série, Saudades Roubadas, pinturas de casais lésbicas em cenários portugueses, de Alfama a Évora, capturando a tensão romântica e a resiliência cultural. O vernissage foi um sucesso, críticas no público elogiavam a fusão luso-brasileira de almas e Vera, ao lado dela, sentiu orgulho transbordar. Você pintou-nos, sussurrou, beijando-lhe a mão sob os flashes. Mas o humanismo da história residia na aceitação das imperfeições. Não houve final de conto de fadas sem sombras, discussões esporádicas sobre inseguranças, visitas à terapia como missas semanais. Sofia, do Brasil, enviou uma carta de despedida, perdão mútuo, fechando o ciclo. Que o Atlântico nos separe com gentileza, escreveu ela. Raquel guardou-a numa caixa de memórias, ao lado da nota inicial de ruptura. Numa noite de inverno, sentadas no mirador da Senhora do Monte, com Lisboa aos pés como um tapete de luzes, Vera quebrou o silêncio. O beijo roubado levou-nos ao abismo, mas o arrependimento trouxe-nos de volta. Somos mais fortes agora.
Raquel aninhou-se no seu ombro, o vento frio do Tejo envolvendo-as como um jaile. Como o fado, dor e beleza entrelaçadas. Amo-te, minha lusitana. O beijo que trocaram ali foi lento, cheio de promessas, não de perfeição, mas de humanidade. Amor num país de poetas e mares, onde mal-entendidos se tornam lendas de superação. E assim, em Portugal, terra de saudades e renascimentos, Vera e Raquel continuaram, tecendo o seu tapete de dias imperfeito, mas autêntico, um hino romântico à resiliência das mulheres que amam contravantes culturais e pessoais. O sol poente tingia o Tejo de ouro, e no horizonte, o futuro abria-se como as velas de um caravel, navegando para águas calmas.